E aí, gente, tudo bem? E hoje eu vou trazer aqui que eu liberei todo o poder da fruta Blizzard. Então vamos lá. V2. Só que os V2 são mais caros que... São mais caros do que o... São muito caros, né? Já que minha recompensa é de 35. Tem que foi meu balde. Então, gente, eu já liberei todo o poder da fruta da fruta da Blizzard, né? No caso, nevasca. Vou pegar aqui esse daqui, que é da hora. Beleza, gente. Então a gente vai na Hydra agora, no caso, né? Não tem nenhuma Game Pass, como vocês podem ver, eu sou pobre. Então vamos lá, a gente vai aqui na Hydra. Vamos ver aqui, tem gente aqui pelo visto. Tem gente que tem o God Woman ou Super Humano, não lembro qual desse estilo aí. Então vamos subir ali em cima, né? Primeiro ataque. Lembrando ela é completamente logia, né? Primeiro ataque. Veja que tipo coisinha. Segundo ataque, no caso. Ah não, o segundo ataque é o voo. O voo tá dando pra caramba. A segunda habilidade causa uma tornada que tá dando pra caramba também. É 3.000 de dano. Ele tem esse ataque aqui que é tipo furacão. E por último, o ataque mais maneiro tem esse. Que ele dá 9.000 de dano. Ah não, ele dá mais dano porque tem... Ó, 17.000. 8.000 de dano no caso, né? 8.500. Porque no caso 17 divididos por 2, que deu dano em 2, é 8.500. Então vamos lá. Esse daqui é o poder da fruta Blizzard, tá bom, gente? E a gente vai encarar alguns bosses aí do CA2 aí. Porque eu ainda não consigo derrotar todos aqui do CA3, né? Então é bem complicado. Vou deixar uma ponta inicial na Hydra. Mais fácil. Então já volto aqui com vocês. Então o primeiro aqui da nossa lista de bosses é o primeiro boss, né? No caso, o Daimon. Então já vou aqui usar a ult. Olha lá. Nossa, 15.000 de dano. Eu ainda não acabei meu combo, porque no meio do combo ainda tem um voo. Nossa senhora, ele conseguiu. Boa. E o ultimate, que é o ataque mais forte, ele não carrega tão lento. Ele até que carrega bem rapidinho, né? E ela é muito boa pra PVP e pra farm. A gente já derrotou aqui o primeiro boss. Então, gente, o boss do Jamie aqui não tá aqui. Então a gente vai lá pro do Flamingo, que dá pra ver pelo aqui da observação que ele tá ali, ó. Olha lá, dá um cisne. Vamos lá. No final do vídeo a gente faz sobre o dá um cisne. E o voo dela também até que é bem rapidinho. Vamos lá e... Vamos lá. Eu ainda tô com a missão do Jamie. Vamos derrotar aqui o Dolph. O Dolph é bem... E ele ainda recupera a vida pra ajudar, né? Ele ainda tem aqui esse ataque. Que é super hiper mega agora. Mas a Ice aqui é... A Ice não. A Blizzard aqui é muito boa.
Uai. Ela aqui. Uai. Nossa, velho. Derrotei, velho. O que importa é que eu derrotei. E ali até um dinheirinho, né? Vamos lá, né? Agora o próximo boss, se eu não tô enganado, é o Smoker. Mas eu... Ah, não. O próximo boss é o Fugitor. O Fugitor aqui também não tá aqui também, gente. Então vamos embora lá pro Smoke. Vamos lá e foi. Vamos lá, gente. Falei de um jeito estranho. Mas vamos lá, né? O Smoke tá ali por sorte. E ele já dá muito mais XP, já dá 32 mil. Ele é muito mais fácil de derrotar do que o da família, né? Porque o da família não tem segunda vida. Só que ele dá mais dinheiro. Não. Nossa, basta porra aqui. Dropou o jet. O jetinho, no caso, né? Então vamos lá pra próxima. Gente, infelizmente, eu não achei o boss do gelo e ele não spawnava. Então vai ser só por isso mesmo. Então, até a próxima e fui.